Pessoal, a ADA segue dando uma diada e está pesadinha agora. Tá ameaçando romper de forma descendente essa LTA que estava linkando todos esses fundos ascendentes. Ela não pode perder o fundo do dia 10 de outubro em 0.3315. Agora está 0.3469. O fundo de hoje está ascendente em relação ao de ontem. É uma boa notícia, mas teria que rolar um engolfo aqui para confirmar esse retorno em direção à aresta superior do bico dessa figura triangularizada que está meio que se confundindo aqui com a MM 200 para romper ela é bem provável que a gente é, acabe redundando aqui na, numa pernada impulsiva que siga dando vigência a essa cunha mas para romper essa aresta superior aqui desse bico triangularizado em 0,40 na confluência com a MM 200 seria preciso que a BTC se livrasse ali da sua congestão atual e explodisse para 70 mil Aí facilmente a Ada poderia avançar em direção a 0,56, 0,57, porque esse ativo se move de forma espasmódica. Ele acumula numa cunha e de repente explode. E isso poderia ser o gatilho para essa explosão. Na projeção, a nebulosidade está embolada por conta da violência dessa queda e da longevidade dessa série de testes aqui na base dessa acumulação. Daqui a pouco eu volto. Vou fazer XRP Atom Avax Kusama. E quem quiser sugerir, é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.